Bom dia a todos. Hoje estamos começando essa reunião do Conselho de Orientação e Serviço. Hoje eu estou presencialmente sozinho. O Márcio está na rede. Valéria, o Márcio está tá online? Não. Tá, então eu estou sozinho por enquanto, né? Aqui. Hoje nós vamos falar sobre. Eu preparei uma apresentação sobre revisão jurídica fiscal, pesquisa e recuperação de ativos tributários, né? Que é um tema que eu tenho demandado a pessoas que fazem perguntas, alguns colegas fazem perguntas para mim sobre esse assunto. Então, resolvi fazer uma apresentação sobre esse tema. Aqui presente nós temos o doutor Marcelo e o Guilherme. E deve aparecer outras pessoas aí no decorrer da nossa conversa, né? Então, todos bem-vindos. Eu vou fazer a exposição. Quem tiver dúvidas, pode colocar no chat as dúvidas. E depois da minha apresentação, que deve ser breve, não deve ser muito longa, a gente debate e discute o assunto, né? Bom, como eu estou sozinho, eu vou fazer uma apresentação de mim mesmo, que é normal, né? Muita gente me conhece, mas quem não me conhece já fica conhecendo também, né? Então, meu nome é Humberto Gouveia, sou advogado militante. Antes eu fui empresário industrial da área do metalurgia, setor metalúrgico. Eu fui também procurador da Fazenda Nacional, sou mestre em direito, especialista em direito civil e direito constitucional. Bom, mas o importante é o seguinte, o que eu faço atualmente, né? Opa, que bom, o doutor Márcio está na sala. Eu sou representante das associações comerciais do Estado de São Paulo, junto ao CODECON, que é o Conselho de Defesa do Contribuinte, que é um órgão do Estado de São Paulo. Eu também pertenço a um grupo de advogados chamado MDA, que é o Movimento de Defesa da Advocacia, sou diretor administrativo, e sou, junto com o doutor Márcio, coordenador dessa comissão de orientação e serviço. O Márcio está na sala. Eu gostaria que o Márcio falasse alguma coisa. Márcio, por favor. Bom dia a todos. Humberto, desculpa estar te abandonando nessa missão hoje. E bom dia a todos os meus colegas, amigos. Infelizmente ou felizmente, eu fiz uma cirurgia na sexta-feira. Estou em cárcere privado aqui, por ordem do meu médico e exercido pela minha filha. Ela não deixa nem sair do quarto aqui. Então, peço mil desculpas por não estar presente hoje na reunião, mas estarei acompanhando aqui. E está nas mãos do competitíssimo doutor Humberto, né? Competência não falta, e eu sei que ele tem toda a capacidade e técnica para discorrer sobre o assunto hoje. Muito obrigado, viu, Humberto, e bom dia a todos. Obrigado, Márcio. Márcio é um grande amigo, tem que dar um desconto o que ele fala, né? Então, ele é muito bondoso. Mas agora, já indo direto para a nossa apresentação, nosso tema, pode colocar na tela ou compartilhar? Ok. Então, esse é o tema, né? Revisão jurídica fiscal e pesquisa e recuperação de ativos tributários, né? Por que revisão jurídica fiscal e não jurídico-fiscal? Primeiro que é uma revisão jurídica, ou seja, nós vamos verificar lançamento e fatos tributários sob o ponto de vista jurídico e depois numa subespécie fiscal, né? Então, não é uma revisão jurídico-fiscal, uma revisão jurídica com viés fiscal. Isso vai ficar bem claro ao longo da exposição. E qual que é o objetivo dessa revisão? É a pesquisa para verificar a situação fiscal da empresa real, né? E a recuperação de ativos tributários, né? Ou seja, eventualmente a empresa tem
créditos, né? Ela pagou a mais, né? Mas por que isso acontece? Vamos ver. Então, o Brasil, ele é um país assim, enorme, né? Não tem dúvida. É um país gigante, enorme, grande extensão. E ele é um país muito complexo, né? Então, nós temos aí regiões diversas, dentro de uma mesma região, situações econômicas diversas. E dentro de uma mesma região, cidades, estados, dentro da cidade de São Paulo, tem todo tipo de atividade. Desde os muito ricos até os muito pobres, né? E toda essa complexidade dessa economia diversificada, ela é espelhada no conjunto de legislação. Quer dizer, a legislação acompanha a sociedade. A sociedade é complexa, a legislação vai ser complexa. Então, vou ter uma complexidade de legislação até para poder fazer justiça. Então, a justiça, ela exige tratamento diferente para pessoas físicas ou jurídicas em situações diversas, né? Então, assim, a própria justiça demanda, numa sociedade altamente complexa, legislação complexa, né? Então, esse é o motivo da lei, né? Então, por exemplo, se pegar um caso, o ICMS, por exemplo. O ICMS, o regulamento do ICMS, ele era um volume estreito quando surgiu. Tinha poucas páginas. Hoje são dois volumes largos e crescendo, né? Toda semana, todo mês, acrescentam-se folhas nesse regulamento. Ah, por que isso? Porque a situação é complicada. Às vezes tem que fazer uma exceção à regra, um benefício aqui, uma melhor tributação ali. Quer dizer, essas exceções à regra geral, que são demandadas pela sociedade, elas implicam numa legislação altamente difícil, muito complicada, né? Então, para se ter uma ideia, a cada dia, são editadas, em média, ou mais do que isso, né? Mais de 5 diplomas, diplomas novos que vincula a legislação tributária, né? Aí nós temos esses diplomas, nós temos a legislação federal, inclusive aduaneira e previdenciária, 27 estados, mais o Distrito Federal, e mais de 5 mil municípios. Então, esse é o universo legislativo que nós temos, né? Tem o país inteiro, um monte de estado, um monte de município. Dentro da União, nós temos a Receita Federal da Previdência e Aduana, e tudo isso legislado no mesmo tempo e de forma autônoma e sem se preocupar muito com o resto, digamos assim. Esse é o universo que a gente tem que trabalhar, né? Então, nessa selva de norma jurídica, né, tributária, nesse cipoal, nesse emaranhado de normas, que vão ditar as obrigações principais. As obrigações principais são os tributos e taxas que eu tenho que recolher. E as obrigações instrumentais, ou seja, aquelas obrigações acessórias, aquelas obrigações que o contador tem que fazer, né, tem que cumprir. A esse contador, que é o profissional responsável, ele não tem outra saída a não ser conservador. Ele tem que ser conservador. Ele não pode agir de outra forma. É uma questão de responsabilidade. O contabilista, o contador, que não é conservador, ele quebra uma empresa. Porque ele não tem a possibilidade de arriscar. Ele tem que, na dúvida, ele tem que. Não, não entrou. Não, não está avançando aqui. Aí. Então, na dúvida, o contabilista tem que oferecer a tributação. Ele tem que pagar.
Né? Ah, eu não tenho certeza se eu tenho que pagar ou não. Não, pague. Né? E não só o contabilista, mas as empresas, as entidades que orientam o contabilista, em regra, o IOB, por exemplo, são extremamente conservadores. Né? A gente percebe isso. Eles são fiscalistas, eles são fazendários. Na dúvida, oferece a tributação. É, toda vez que o empresário ouvir a frase, ah, doutor, o seu dono lá da empresa, ah, nós vamos oferecer a tributação, significa que nós estamos em dúvida e vamos pagar. Né? Que é o certo, é o correto, na dúvida pague. Por quê? Porque pode ser que realmente aquilo seja devido, né? E provavelmente é devido, a probabilidade é que seja devido, na maioria dos casos é realmente devido. E aí vem uma fiscalização, multa, juros, pode ser mal interpretado, enfim. É, se recomenda ser conservador, não tem outra forma de ser nessa situação. A maioria dos casos isso vai ser devido. Né? Então, é isso que acontece em regra. Né? O contabilista, naquele cipoal de normas, na pressão do prazo, né? O contabilista, assim, ele tem que entregar DCTF, declarações, imposto de renda, geralmente faz pessoa física, além da jurídica, conciliar contas, conciliar banco, ler a norma, entender a norma, saber o que está acontecendo, enfim. Cumprir obrigações acessórias, tudo isso num prazo curto, sob pressão, isso é assim que acontece mesmo, todo dia, e com o risco de errar, ele não pode errar, e atraso de entrega de documento por parte dos clientes, tudo, ele tem que ser conservador, enfim. Né? Como consequência, aqui é interessante, quer dizer, a maioria dos casos ele vai ser conservador e realmente aquilo é devido. Mas, eventualmente, ele pode, ou naquele momento, se entender que um tributo é devido, mas no futuro, aquele tributo ser submetido a uma verificação melhor e se verificar que aquela interpretação não era daquela forma, ela seria de algum ponto mais favorável ao contribuinte. Ou seja, a posteriori, verifica-se que houve um recolhimento a maior. Né? Isso pode acontecer. Né? Então, vamos ver como que isso acontece. Então, é assim. Toda norma jurídica, né? Depende de alguma interpretação para sua aplicabilidade. Né? Seja no âmbito da competência material, então, assim, a norma tributária, ela tem dimensões de competência. É o que os tributaristas chamam, às vezes, de aspecto ou critério. Né? Então, vou usar um termo mais genérico. Então, a norma ela tem uma competência, ou seja, ela vale num tempo e no espaço, numa certa região, para alguém. Né? Então, essas dimensões da norma, esse tamanho da norma, é quase uma dimensão no sentido físico aqui, dimensão mesmo, ela, são as competências da norma, qualquer norma. Né? Então, a norma ela tem uma dimensão material, tem uma dimensão espacial, uma dimensão temporal, ela vale num tempo, ela vale num certa região do espaço, no estado, no município, no país, ou no mundo, né? Tem norma que vale no mundo inteiro. Uma norma de imposto de renda, por exemplo. Um brasileiro que tem rendimento no exterior, ele é tributado em imposto de renda, independente do lugar, né? Aí tem uma dimensão pessoal, que é o brasileiro. Não é bem um brasileiro, é o residente no país. Então, o residente no país, então ele tem que definir a pessoa. Né? A pessoa que é o sujeito passivo e o sujeito ativo, no caso a União, Estado, município ou uma autarquia, enfim. Então,
E no caso das normas tributárias, ainda tem uma outra dimensão, que é a dimensão econômica, né? Você tem uma base de cálculo e uma alíquota dessa coisa toda, né? Então, essa análise de uma norma jurídica é sempre uma análise complexa, não é uma coisa simples, né? Dificilmente uma norma está dentro do artigo, está num complexo de artigos de lei, em vários diplomas, e diplomas inclusive de escalonamento diferente, Constituição, Lei Complementar, Lei Ordinária, Instituição Normativa, CAT do Estado, enfim, são várias normas regulamentares, legais, supralegais, infralegais, assim, é bem complexo. E todas essas dimensões têm que ser analisadas sobre todos os aspectos. Então, o que acontece em qualquer norma é, entre a certeza da incidência e a certeza da não aplicabilidade, existe um espaço interpretativo de um talvez, que costuma ser amplo esse espaço, por vezes, né? Basta uma vírgula mal colocada num texto normativo, que esse espaço abre horrores. Estou aqui com o doutor Marcelo, que entende muito bem disso. Né? Então, esse espaço é enorme. Né? Bom, então, o que acontece é o seguinte, aquele espaço de dúvida, então tenho aqui, vou voltar um. Então, esse espaço de dúvida, desse talvez, ok? Ele vai ser preenchido, ele vai ser esclarecido por órgãos judicantes, né? Que seria os órgãos... deixa eu adiantar mais um. Isso. Então, esses órgãos seria, no caso do Poder Judiciário, lá numa decisão final, em regra, pelo STJ e pelo STF, né? Então, a GM que o Judiciário já tem de cara dois tribunais. Mas vai ter outras coisas também. Nós vamos ter... Conselho de Justiça Federal e uma série de outros órgãos ligados ao Judiciário. Né? Aí nós vamos ter também órgãos ligados ao Executivo, que acabam julgando e analisando a norma. Né? Desde os órgãos internos da Receita Federal, POSIT, por exemplo, que vai fazer manifestações, pareceres, vão falar como é que a norma deve operar, ou o próprio CARF, no caso da Tributos da União. Por exemplo, no Tributos do Estado de São Paulo, nós temos o TIT, que é o Tribunal Administrativo do Estado de São Paulo, o Tribunal de Impostos e Taxas. Então, esses tribunais, eles vão, ao final, delinear, apontar caminhos para preencher aquele espaço do talvez. Ele vai ser mais assertivo, ele vai diminuir esse espaço talvez, né? E o que acontece? Vou voltar o slide. Então, nesse espaço, talvez, vamos supor que eu tenho uma norma tributária. Eu tenho a certeza da incidência. E tenho a certeza da incidência. Vamos supor que o contabilista, ele foi conservador e ele recolheu naquele... Começou a ficar vermelho ali, ele já recolheu. Ele é conservador. Mas veio o Supremo, o CARF, o TIT, o STJ, depois, e decidiu numa decisão que tem força vinculante, por exemplo, vinculativo, ele decidiu que aquele espaço de vermelho, na realidade, ele é um pouquinho mais perto do... Ele seria menor, né? O espaço do azul seria maior do que aquela linha mais à direita, seria mais próximo à linha esquerda. Isso significa o seguinte, que houve um recolhimento maior, né? Na prática, houve um recolhimento maior. E o mais interessante é que esses julgamentos vinculantes, seja da administração ou do próprio judiciário, assim, do judiciário ou da própria administração, melhor dizendo, eles, muitas vezes, eles são acolhidos internamente pelos órgãos próprios da administração
E, por exemplo, em atos administrativos, né? Atos oficiais, publicados no Diário Oficial. Né? Esses atos são publicados no Diário Oficial. São publicados em que forma? Pareceres, por exemplo, parecer da Procuradoria, pareceres do Estado, parecer COSITE, orientação, norma orientativa, né? Da Receita, do Estado, do município, ou de alguma autarquia. Então, o que, que nós temos? Nós temos uma série de diplomas, muito deles pareceres, e é de difícil, aqui é uma dificuldade, é realmente de difícil interpretação do conteúdo, né? Por exemplo, um parecer, ele é uma, tem publicado no Diário Oficial, ele tem uma linguagem jurídica pesada, não é fácil de interpretar, mas lá, muitas vezes, tem um sinal em favor do contribuinte, né? E de obrigação de acatamento obrigatório pela administração. Quer dizer, a administração, uma vez que a Procuradoria da Fazenda Nacional, por exemplo, faz um parecer sobre determinado ponto do aspecto tributário, do aspecto material, a Receita Federal não pode discutir isso, né? Perante contribuinte. Pode discutir internamente, lá, alterar, parecer, coisa do tipo. Mas perante o contribuinte, não pode, a administração como um todo tem que acatar aquele entendimento. Né? Ou uma súmula do CARF, por exemplo, tem que acatar esse entendimento administrativo em favor do contribuinte. Veja bem, colocado a posteriori, alguns anos depois de que a norma foi editada. Né? Então, há um período de recolhimento a maior aí, ou indevido, ou mesmo que não recolheu, mas está devendo, mas um ajuste de posição aí. Né? Então, é isso. Né? Então, devido a esse fenômeno da vida prática, pode decorrer do contribuinte proceder a recolhimentos ou lançamento de impostos em quantias superiores àquelas estritamente exigidas pela lei tributária. Né? Ok? Provavelmente, muitas empresas têm isso. Indústria, comércio, serviço. Se ela está pagando tudo certinho, provavelmente ela está pagando a mais. É assim. Lembre-se, o contabilista, ele é conservador. A maioria dos casos está certo, tem que ser conservador mesmo. Mas se passar uma porcentagem daquilo for em excesso, ou seja, uma porcentagem mínima, que em princípio ele não sabe qual que é, né? Uma porcentagem mínima daquilo vai ser excesso, ao longo do tempo aquilo pode ser um valor considerável. Né? Infelizmente, esses valores excedentes, a maioria das vezes, não são percebidos pelo contabilista na hora de efetuar o lançamento fiscal. Né? Claro, se ele percebesse que excesso, ele não pagava em excesso. Se paga excesso, mas com a convicção que você está pagando certo. Por vezes, se tem notícia de que há um pagamento em excesso, por vezes não se tem essa notícia. Por exemplo, um ato administrativo reconhecendo que o contribuinte tinha razão dentro de um parecer da Fazenda Nacional, se esse parecer não sair na imprensa, no Jornal Nacional, por exemplo, na imprensa mais popular, não dá para saber, porque é uma coisa muito hermética também, a leitura é hermética, é uma coisa para os iniciados, realmente é mais complicado, né? Então, por esse motivo elementar, que eu expliquei agora, a partir de uma revisão jurídica mais aprofundada dos lançamentos fiscais, né, em cotejo, em comparação
comparando a situação fática da empresa, do contribuinte, é sempre possível encontrar situações excludentes, ou seja, em excesso, de parte do crédito tributário. Crédito tributário no sentido técnico, né? Quando eu falo crédito tributário no sentido técnico, quer dizer, é o débito do contribuinte. Então, abre-se uma porta aí para essa revisão jurídica. Por isso, se aconselha a fazer essa revisão jurídica. Você pode ter que ter alguma coisa lá. Nesses dias difíceis, né, de dinheiro difícil, talvez aí esteja algum recurso aí atrás dessa porta. Né? Recurso financeiro. Né? Aí surge uma boa notícia. Boa notícia é difícil, né? Mas vamos lá. Então, a boa notícia é assim. Foi editada em 2019, um pouco antes da pandemia, e teve a pandemia, isso aí não ficou muito, muito claro. A pandemia, ela mascarou algumas coisas, né? Foi editada a Lei 13.874, em 2019, que é a lei que institui a Declaração de Direitos de Liberdade Econômica. É uma lei de liberdade econômica e ela vai ditar algumas regras sobre as relações interpessoais, relações privadas, né? Algumas regras para a administração pública, com exceção da fazenda pública, e vai ditar algumas regras para a fazenda pública também, né? E dentro dessa regra, essa lei traz um rol de hipóteses que implicam no dever da Procuradoria da Fazenda Nacional e da Receita Federal de promover a revisão do lançamento tributário e repetição do débito administrativo. Isso que eu estou falando não está tão claro. Se você vai ler, ah, doutor, não estou achando isso. Tem que ter... A interpretação da lei é algo hermético, né? Ela tem que ser lido a lei, as leis complementares que acertam a Constituição Federal e as outras leis do lado, e, inclusive as leis as normas infralegais. Então, assim, eu digo que está veiculado nessa lei, mas reconheço que é uma interpretação. Ela tem que ser buscada no conteúdo da lei. Isso daí não é tão claro, mas está lá. Então, essa obrigação de revisão aparece nas hipóteses de temas relativos a pareceres da Procuradoria da Fazenda Nacional, ou seja, a Fazenda Nacional edita um parecer com conteúdo, eu, que não fui afetado por aquele parecer, eu posso exigir o benefício daquele parecer, no meu caso, perante a Receita Federal. Exigir de forma administrativa, né? Ou judicial, se a administração não cumprir. Também outra hipótese, são súmulas ou pareceres do advogado-geral da União. A advogacia-geral edita súmulas e pareceres, e se elas me forem favoráveis sobre algum aspecto, eu posso exigir essa interpretação. Tudo bom? E leis declaradas inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal em sede de controle difuso, com execução suspensa por resolução do Senado Federal. É uma hipótese mais rara essa daqui, né? Mas existe isso aí. Enunciados de súmulas vinculantes ou que tenham sido definidas pelo Supremo Tribunal Federal em sentido desfavorável à Fazenda Nacional em sede de controle concentrado de constitucionalidade. Existem algumas situações com esse perfil, né? Encaixariam nessa hipótese, legal. Situações decididas pelos tribunais superiores ou pela Turma Nacional de Unificação de Jurisprudência, quando não houver viabilidade de reversão da tese firmada em sentido desfavorável à Fazenda Nacional. E o mais interessante, situações específicas não abrangidas pelos julgados acima, porém, quando forem aplicáveis os fundamentos determinantes extraídos do julgamento, paradigma ou da jurisprudência consolidada. Ou seja, há um julgamento ou uma jurisprudência consolidada, do Supremo, por exemplo.
E aí eu tenho uma situação diversa, mas que o mesmo fundamento se aproveitaria naquela situação diversa. Olha que interessante. Então, a lei prevê essa hipótese para a revisão da minha contabilidade, assim, a revisão jurídica fiscal, né? Baseado nesse fundamento. Isso é uma previsão legal, né? O que abre possibilidade para uma série de situações, né? Daí a boa notícia. Isso é lei, ok? Então, abre-se desse modo uma oportunidade legal para que o contribuinte reclamar o reconhecimento de excludentes de, pelo menos em parte, seus débitos tributários, ou mesmo recuperar eventual pagamento indevido, inclusive aqueles de natureza previdenciária. Ou seja, o contribuinte está devendo, não pagou. Eventualmente, não está devendo tudo aquilo, ele está devendo menos do que ele pensa que está devendo. Ou ele pagou, mas eu paguei a mais. Quem paga a mais tem direito a pegar o excesso de volta. Basicamente isso. Então, surge a partir disso essa possibilidade. Por esse motivo, elementar, né, óbvio, se recomenda o contribuinte proceder a uma revisão jurídica mais profunda, né, dos seus lançamentos fiscais atuais, passados e futuros. Passados dos últimos 5 anos, né, que é o tempo de prescrição, presente para ver o que ele está fazendo e futuro para planejar a vida melhor. Né. Eventualmente, uma redução da carga tributária no futuro de uma empresa pode implicar em melhores investimentos, lançamento de novos produtos, ampliações de negócio, né? Ou, ao contrário, uma carga tributária mais pesada implica exatamente redução desse tipo de coisa. Né? Então, nesse caso que eu falei, assim, o pleito da redução do meu débito ou da devolução do que eu paguei a mais, ele pode ser pleitado junto à administração pública, diretamente. Não precisa passar pelo judiciário, né? Não necessariamente. Ok? E a própria administração prevê isso, né? Tem instrução normativa da Receita Federal que prevê esse tipo de coisa. Então, nada absurdo, né? Bom, mas sendo um pouco mais técnico, sim, mas como se proceder, né? Como que a gente procede? Então, então, assim, para manter dentro da legalidade, né? Assim, para o futuro, para o passado, o contribuinte tem que manter dentro da legalidade. O que ele tem que fazer? Ele tem que fazer o pleito dele e poder demonstrar de pronto, assim, demonstrar de maneira pronta, rápida e fácil, e inteligível, o que ele está pleiteando, né? O seu direito, o seu crédito, né? E essa demonstração vai depender da atividade empresarial. Eu sou uma indústria de química. Talvez a indústria química, o óleo seja um insumo. Ah, eu sou uma empresa de serviço de advocacia. Talvez o óleo lá não seja o insumo. Né? Então, essa demonstração de plano depende da atividade da empresa. Cada empresa tem, mesmo duas indústrias químicas, pode ter perfis diferentes. Né? Então, como fazer essa demonstração, né? Vamos lá. Então, essa demonstração, ela é feita por meio da auditoria
tributária própria para esse fim, a partir de uma revisão jurídica para os lançamentos fiscais, em cotejo com a situação fática contribuinte, como eu já disse, né? Deixa eu avançar. Tem um delay aqui, um tempo. Isso, né? Então, para efeito didático, eu separei essa demonstração, essa auditoria, em três pastas. Três pastas significa três atitudes, três grupos de ação, né? Vai gerar três séries de documentos distintos um do outro, né? A primeira pasta, ou seja, a primeira coisa que eu tenho que passar para a auditoria é o levantamento fático. Eu tenho que olhar para o contribuinte e entender e verificar o que está acontecendo de fato dentro da empresa. Por quê? Os fatos da vida, necessariamente, não têm peso, não têm significância jurídica. Por exemplo, eu pego esse vidrinho aqui na mão. Não tem significância jurídica. Isso não vai alterar o mundo jurídico, né? Mas se eu pego esse copo e quebro na cabeça de alguém, isso já tem significância jurídica. Eu devo o copo, o dono do copo pode me cobrar o valor do copo e o dono da cabeça pode pedir indenização, porque eu quebrei na cabeça dele. Então, isso tem significância jurídica. Então, o fato... Eu tenho que analisar os fatos e qualificar a significância jurídica dele sob o aspecto tributário, da lei tributária. O que, às vezes, não é tão elementar, né? Então, o que eu vou fazer primeiro? Eu vou fazer um levantamento e qualificação fática da operação. Uma operação industrial, comercial, vou fazer esse levantamento. Isso é feito por quem? Pelo advogado? Talvez não. Pelo contabilista? Talvez não. Por quem? Talvez por engenheiro, né? Vou dar um exemplo. Vocês imaginam que você tem uma indústria que consome eletricidade na sua operação. E ela consome eletricidade e tal. E ela tem também, nessa indústria, tem uma parte de escritório na mesma planta. Então, você tem a parte administrativa, um estacionamento e a fábrica, a parte operacional. O que, que pode acontecer? Bom, pode acontecer do ICMS me gerar crédito do... Da energia elétrica me gerar crédito do ICMS. Ok? Mas qual a energia elétrica que vai me gerar crédito do ICMS? Toda a energia elétrica que a empresa adquirir? Não. Somente aquela que vai ser usada na produção como insumo. Quem vai dizer qual a percentual ou qual parte da eletricidade adquirida ou contratada? Bom, qual a parte da eletricidade que foi usada como insumo e qual que foi usada para outros fins que não seja insumo? Por exemplo, para iluminar a árvore de Natal lá na frente da fábrica, um exemplo extremo, né? Ou usado no escritório administrativo, que não seria insumo daí, o engenheiro. Eu preciso de um laudo de engenheiro, de alguém que tem CREA. Uma fábrica de brinquedo para criança. Tem brinquedo de adulto também, né? Mas brinquedo para criança. Ela resolve, num contexto qualquer, editar lançar alguma coisa muito parecida com um livro. Tem textos escritos, mas acende luz, tem lá alguma coisinha, um joguinho, alguma coisa assim. Aquilo é livro ou é brinquedo? Quem vai falar se aquilo é livro ou brinquedo? Tem que ser um técnico da área, não é um contabilista, nem um advogado, né? Você é um técnico, um pedagogo, claro que com graduação, com capacidade técnica de falar sobre aquele assunto, né? Pode ser que seja um procedimento médico, de alguma forma, né?
Livro e brinquedo é uma dualidade interessante, porque o livro tem humanidade e o brinquedo não. Né? Então, seria algo bem interessante. Ou mesmo, enfim. Então, por vezes, principalmente na indústria, ou mesmo no comércio, pessoal no serviço, eu tenho que procurar o técnico especializado na área. Por exemplo, eu tenho uma empresa no lucro real, e essa empresa lucro real, ela recolhe o PIS e a COFINS de forma não cumulativa. E na forma não cumulativa, tem algumas despesas, alguns custos que são dedutíveis da base de cálculo do PIS e da COFINS não cumulativa. Aí são chamados insumos, por exemplo. O insumos, depende do tributo, ele tem um aspecto um pouquinho diverso, né? Então, o que seria insumo de PIS e COFINS, para bater da base de cálculo do PIS e COFINS, de uma determinada tipo de empresa, né? Me vem na cabeça, por exemplo, empresa de transporte. Ah, isso seria insumo ou não seria insumo? Então, me parece que, nesse caso, a empresa pode ter isso. Quem vai dizer se é insumo ou não é um técnico, um engenheiro de transporte, especializado nesse tipo de coisa. Né? Por exemplo, né? Eu estou falando vários tributos, forma ampla. Então, eu tenho que passar por esse levantamento fático, que ele é materializado num laudo, ou vários laudos, né? Vários tributos, vários laudos. Ele é materializado em laudos técnicos, dizendo que aquilo é despesa operacional ou não. Vou dar mais um exemplo cruel agora. Se a vizinha, há a possibilidade real, é um risco real que nós corremos, de haver tributação sobre dividendos das empresas. Ora, na tributação de dividendos, vai começar a surgir dúvidas se determinado gasto da empresa ela é distribuição disfarçada de lucro ou não. Por exemplo, a empresa compra um carro de uso da diretoria, um carro de passeio. Isso seria um custo da empresa ou seriam lucros, dividendos distribuídos disfarçadamente? Ora, não sei. Pode ser que seja, pode ser que não seja. O que que vai dirimir isso daí? Um laudo. Tem que ser um laudo operacional, um laudo técnico, voltado exatamente para aquela atividade. Ah, somos uma empresa de cobrança, e nós temos que correr por aí de carro o dia inteiro. Talvez seja realmente da empresa. Ah, não, somos uma empresa que não tem nada a ver com isso, é só comprar um carro da diretoria para eles andar a fim de semana. Talvez seja, não seja da empresa, seja, tem que oferecer a tributação, tem que ser tributado, né? Agora, quem que vai dizer isso daí? O dono vai falar? O dono está falando, é autodeclaração. O contador também é autodeclaração. Ah, tem lá um laudo operacional de um administrador, até de fora. Bom, começa a ter peso. Começa a ter mais lógica a coisa, né? Ok? Uma outra situação fática também, aí já é um outro laudo B, digamos assim. Seria o registro dos ingressos de dinheiro da empresa, ou seja, das vendas de serviço de mercadoria, de outros ingressos, de juros, aluguéis, eventual bens do ativo, como é que esses bens do ativo estão qualificados dentro da empresa, depende do tipo de empresa, né? Então, por exemplo, um terreno. Depende do tipo da empresa, ele pode ser operacional. Ou não. Sempre no terreno do lado lá. Não está operacional. Né? Pode ser um bem do ativo, só. Ponto. Né? Então, ou uma máquina, enfim, como essa máquina é utilizada, um caminhão, eu tenho uma depreciação acelerada, não tenho depreciação acelerada. São várias situações. Como eu estou fazendo essa venda, se essa venda eu estou lançando nota com um código adequado, ou qual código eu estou lançando, né? Primeiro, depois
o adequado é analisar depois. Então, tem que ser feito todo um levantamento fático da empresa. Claro que, dependendo do tipo de empresa, esse levantamento é direcionado por outro lado, né? Depois desse levantamento fático, eu fechei a primeira pasta, aí eu vou para a segunda pasta. A segunda pasta é a pasta da escrituração. O que eu tenho dentro da empresa? Eu tenho que ter um plano de contas, uma contabilidade, que ela vai espelhar os movimentos juridicamente relevantes da empresa, né? As situações e movimentos juridicamente relevantes da empresa. Essa escrituração da empresa precisa ser melhor detalhada ou readequada, criar-se novas contas razões para determinados lançamentos ou provisões, né? Então, isso tem que ser revisado. Junto com essa revisão da escrituração, também tem que ser enfrentado a revisão das declarações. Não, talvez um passo posterior, mas, enfim, é um trabalho também ligado a essa segunda pasta, que é da contabilidade. Eventuais declarações, já separar as declarações tem que ser revisada, né? Eu declarei que devia mais que eu era necessário em DCTF. Eu tenho que revisar as DCTF, retificá-las, né? Emitir novas DCTF, por exemplo, novas guias, novas declarações. Esse é um trabalho que acontece. E, por fim, na terceira pasta, é a pasta jurídica, auditoria jurídica. O que, que é a auditoria jurídica? É dar o sentido jurídico àqueles fatos, né? E justificar aquela contabilidade daquela forma, né? Isso é feito da comparação do fato, daquele laudo, para a norma jurídica, o conteúdo da norma jurídica. Então, por exemplo, o conteúdo da norma jurídica está num parecer da Procuradoria da Fazenda Nacional e o fato está descrito num laudo de engenheiro. Então, eu tenho que fazer um documento, um parecer de advogado, né? Um parecer onde eu vou fundamentar por que, que aquela situação descrita no laudo se encaixa perfeitamente naquela situação prevista na norma, segundo certa interpretação da própria administração pública, materializada num outro parecer. Percebe? Essa junção dessas duas engrenagens que... Apareceu alguma coisa. Bom, a junção dessas duas engrenagens é que vai, a gente chama de substituição jurídica do fato à norma, ok? Então, essa terceira pasta do advogado. Essa terceira pasta vai ser materializada em pareceres, em documentos, onde o advogado que acompanha isso aí, ele vai assinar o procedimento, orientar o procedimento futuro, presente ou passado, né? Olha, há algo a ver aqui, precisa ser retificado esse débito por causa desse tipo de coisa. Ele vai chegar a essa conclusão e vai documentar isso aí. As coisas não são soltas, né? Ok? O interessante, então, eu vou ter os três conjuntos de pasta: o laudo fático, a revisão contábil e o parecer jurídico. Ok? E é interessante que eu posso fazer isso em relação, tendo como referência a própria interpretação da administração da norma tributária.
Né? Necessariamente eu não estou. Eu podia estar. Né? Lá, eu posso descobrir aqui, tem uma tese aqui para discutir. Não, é bem isso o escopo dessa apresentação. Poderia, isso é um subproduto que pode aparecer aí, eventualmente. Né? O contabilista, o técnico para analisar o fato, lá, o engenheiro e tal, ou o próprio advogado, verifica, há um excesso aqui, há uma interpretação equivocada, vamos discutir na justiça. Aqui tem essa possibilidade. Mas não é esse o escopo dessa apresentação. O escopo dessa apresentação é mais conservador ainda. É comparar isso com o entendimento da própria administração, né? Aqueles casos que a administração já foi entendendo em favor do contribuinte, né? Acho que apareceu uma. Não consegue. É isso. Então, a depender do caso. A depender do caso, né, dessa forma simples que eu coloquei, o aproveitamento da redução do crédito tributário poderá mesmo vir a ser pleiteado diretamente junto à administração tributária, dispensando-se o caminho do Poder Judiciário. Por que que pode ser pedido e deve ser conseguido dentro da administração pública? Porque lembra, a administração, ela é obrigado, os agentes da administração são obrigados a acatar os entendimentos oficiais da própria administração. Né? De vez em quando a gente vê aí um fiscal da Receita, por exemplo, ah, eu acho que não concordo com... Não, você não tem que concordar. Você tem que operar daquela forma, né? Até para não. Você imagina, temos aí, sei lá, um número, talvez mais de 6 mil ou perto de 10 mil fiscais da União, por exemplo, né? Cada um entender de uma forma, não dá. Tem que ter uma regra. A própria administração exige uma regra. E outra, a norma é complicada tanto para o contribuinte como para a própria administração. É difícil para todo mundo, né? Então, essa disciplina tem que ser acompanhada pelo agente público. E se houver essa divergência, ela poder ser comparada com, enfim, é razoável, né? Isso precisa ter esse cuidado de pasta, de laudo técnico, o laudo contábil, ajuste contábil, tudo direitinho. A própria Receita Estadual, Federal e o município de São Paulo, por exemplo, preveja essa revisão. As normas têm normas internas para prever essa revisão, né? Não é nada absurdo. Bom, é curto a minha apresentação. Não é. Eu, na realidade, eu vim falar uma coisa que é óbvia, né? Mas as coisas são óbvias mesmo. Não deve ser assim. Tem toda uma teoria por trás disso, que eu, na realidade, eu simplifiquei, né? Por que que a administração ela tem que cumprir esses entendimentos, né? E o que que acontece se o agente público não cumprir? Enfim, qual é o limite, né? Hoje nós temos modulações, né? Ah, vamos modular isso, modular aquilo. Quais são os limites de modulações? Tem teorias, princípio, norma e tal. Eu preferi já simplificar tudo isso e fazendo uma linguagem mais direta, porque não sendo muito jurista para jurista, né? A conversa fica de advogado, muito jurídica. Eu penso que o ambiente aqui é mais empresário, contabilista, e alguns advogados, a gente tem que ter a forma mais clara. Mas, de qualquer forma, está aí o meu nome, tem um e-mail, um telefone meu aí, e eu estou sempre aberto para debater esse tema. É um tema que eu gosto e é um tema com muito, não, assim, muita coisa a se discutir, muito ponto a debater. Porque, se vocês perceberem, tem uma coisa que eu não entrei aqui de propósito, que é no conteúdo desses pareceres. E cada parecer desse dá uma apresentação dessa,
né? E nós estamos falando talvez um universo de uns 300 pareceres aí, ou mais, na prática, né? Entre Estado, União, município. Então, cada um vai ter lá uma interpretação, abre uma coisa. E se eu verificar, que eu falei da lei da liberdade econômica, né? A previsão. Deixa eu ver aqui. Para não... Se eu verificar a previsão da lei. Da lei 13.874. A previsão que ela coloca de, ao final da lei, lá no finalzinho, que obriga-se o agente público a proceder à revisão de situações específicas não abrangidas pelos julgados acima. Eu tive um julgado que julgou um ponto A, mas eu tenho uma situação B, que não é exatamente a A. Mas o fundamento é o mesmo e eu posso usar esse mesmo fundamento. Posso mais, posso exigir, porque está na lei. Posso exigir, a partir desse mesmo fundamento, a revisão do meu débito ou do meu crédito tributário. Eu tenho muita coisa. Quer dizer, cada um desses pareceres, ele, na realidade, ele abre um leque de possibilidades. É uma coisa assim, pô, doutor, é isso, está na lei. Com essa simplicidade que eu estou falando. Tá ok? Então, muito obrigado. Eu estou aberto para perguntas e debates. Valéria, será que o doutor Márcio gostaria de falar alguma coisa? Humberto? Oi, Márcio. Se você permitir, queria só fazer um comentário. Acho que de tudo aquilo que você explanou também, você citou várias vezes aí o trabalho dos contabilistas. Isso. Realmente, a gente trabalha um pouquinho, não só nós, mas eu acho que o contribuinte, de uma certa forma, está numa posição desvantajosa aí, porque muitas vezes a lei vem, na melhor das hipóteses, teríamos aí um ano para estarmos entendendo a lei, aplicando a lei, e isso na melhor das hipóteses. Tem casos que você sabe muito bem que vem uma instrução normativa de 31 de dezembro para ser aplicada a partir de 1º de janeiro. Né? E o fisco, por outro lado, ele tem aquele prazo prescricional de 5 anos para verificar aquilo que foi feito lá atrás. Então, praticamente, é uma situação meio de desigualdade. Eu acho que já vi até algumas discussões sobre um código de... Aí talvez o Márcio Fernandes também saiba sobre esse assunto melhor do que eu. Um projeto de lei que está sendo redigido para... ou está sendo discutido já, de proteção ao próprio contribuinte, onde está pensando em reduzir esse prazo prescricional. Porque hoje, com as fiscalizações eletrônicas, cruzamentos eletrônicos de dados, notas fiscais eletrônicas, o SPED contábil, onde todos os dados contábeis já são transmitidos, não há necessidade mais, eu não vejo necessidade, e causa insegurança, esse prazo prescricional de 5 anos. Né? Eu acho que reduzindo esse prazo prescricional de 5 para 2 ou 1 ano, o empreendedor trabalharia mais confortável, com menos insegurança jurídica. Você sabe muito bem que a legislação nossa é complexa, porque ela tem muitos pontos subjetivos, que vai da interpretação do fisco. Né? Até nos seus comentários você falou especificamente que existem várias normativas que a administração pública tem que estar seguindo, porque é uma interpretação de uma lei que foi feita e às vezes são pontos subjetivos. Né? Então, como a nossa lei é tão subjetiva assim, o contribuinte sempre fica sobre essa insegurança. Né? Eu acho que talvez aí um trabalho das casas, não só da associação, mas também de todas as nossas entidades empresariais, para que nessa reforma tributária que venha, pelo menos venha também com uma redução dessa prescrição para dar menos
insegurança jurídica para todos nós. É, perfeito, Márcio. Eu, na academia, na academia, uma vez nós estudamos a fundo essa questão da prescrição e concluímos o seguinte, que a lei complementar, que é o Código Tributário Nacional, estabelece uma prescrição de até 5 anos. Ou seja, o município, por exemplo, ele poderia instituir internamente uma prescrição de 3 anos. Né? E parece que, historicamente, teve um município, não lembro o município aqui de São Paulo, que fez uma prescrição de 3 anos. E isso foi objeto de atenção, né, do ponto de vista acadêmico, e se verificou o seguinte, que aumentava a arrecadação. Por quê? Você, quando você diminui o prazo prescricional de 5 para 3 anos só, não, nem precisa de... A redução nem foi tão gritante assim, porque no espaço de 5 anos, a fiscalização, a gente sabe, isso é a prática, né? A fiscalização, ele vai geralmente fiscalizar o que está próximo da prescrição. O fiscal da Receita ou do Estado, ele vai atrás do fato gerador, lá da empresa, fazer fiscalização, de coisas que estão próximas aos 5 anos. Só que, próximo ao 5º ano, o empresa já não tem mais dinheiro para pagar. Essa é a verdade, né? Então, o índice de inadimplência é alto, até por esse gap de tempo que é muito alto. Então, o próprio fisco perde muito. Então, se o fisco tivesse uma prescrição menor, nesse caso foi 3 anos, o que se verifica é o seguinte, que em 3 anos o contribuinte está na mesma situação. Ele não quebrou ainda de vez, digamos assim. 1 ano seria o ideal, por exemplo. Você tem um fato gerador, o fisco tem 1 ano para verificar aquilo. Há 1 ano ele lançou a multa, aquela multa ainda está com pouco juro, está... pagável, está a ponto de pagar. Né? Então, você tem uma inadimplência menor. Então, esse prazo prescricional longo de 5 anos, ele prejudica o contribuinte, por um lado, é verdade, porque tem uma incerteza que fica por um tempo, e prejudica o próprio fisco do outro, enormemente na arrecadação. É muito bem colocada, Márcio. Outra questão. Doutor Marcelo. Doutor Humberto, não pude deixar de vir para prestigiá-lo presencialmente. Recordo que nos conhecemos na Procuradoria da Receita Federal, no 18º andar, há 23 anos atrás. Para advogado, a experiência conta muito. É. São mais de 23 anos que o senhor tem de experiência e complementa as frases do Márcio Massal no início da sua palestra. Eu vejo aqui que, não sei se os empresários da associação, os associados perceberam, mas o doutor acabou de dar uma oportunidade fantástica. Apontou aonde há um possível crédito. E eu confirmo que na prática tributária que realmente existe esse crédito lá na maioria das empresas. Pode ser um pouco menor, um pouco maior, mas sempre há. A Fazenda não tem a prática de divulgá-lo, mas basta, às vezes, só questionar, né, pela lei da transparência e tudo mais, e ela informa. Segundo, determinou também uma prática, ou melhor, uma adoção de uma prática. Enquanto nós estamos com essa prescrição de 5 anos, significa que nós devemos, os empresários devem em 5 em 5 anos, ou pelo menos de 4 em 4, para dar tempo de fazer todos os procedimentos, renovar uma auditoria interna de tudo que foi pago e verificar se está condizente, se há o crédito ou não, e isso é uma força muito grande para ele. É uma fonte de receita, na verdade. Né? Então, eu vejo a palestra do doutor de uma forma extremamente esclarecedora e abrindo os olhos de nossos associados para um crédito onde ele não imaginava localizar. Então, devem eles
adotar uma prática de começar a fazer isso de uma forma temporal, de tempos em tempos, até para dar também a oportunidade de uma norma ser mais adequada, ser mais avaliada pelos próprios órgãos, que conforme foi citado, e tempos em tempos verificar aí os seus créditos tributários. Então, parabéns, doutor, eu estou muito grato aqui na sua presença. Muito obrigado, Tomás também é amigo de longa data. Os elogios dele a gente tem que dar uma elevada. Doutor, gostaria de fazer algum comentário? Não, no momento não. Como sou do Conselho Antigo aqui, não faz tempo, não podia perder essa sua palestra presencial. E estava falando, lembrei dos meus bons tempos de auditoria tributária. E como que o nosso companheiro falou, realmente a sua palestra vem a trazer isso, essa oportunidade. Tem, o empresário precisa ver, né, ter, assim, ter o profissional de contabilidade, né, próximo. Eu sempre falo para os clientes, o advogado e o contador tem que ser uma ferramenta de gestão. Você não tem que levar para ele, depois que a coisa aconteceu, o problema para o cara. Você tem que levar a oportunidade, fazer parte da gestão. Como um amigo falou aqui, é isso. Eu trouxe uma oportunidade imensa, né? Mais uma vez, sempre abrilhantando aí, né? Trazendo os associados. As pessoas precisam ter o contador junto para ver, usar a contabilidade como ferramenta de gestão, identificar possibilidades. Daí, e também que a coisa seja muito bem trabalhada, que só dessa forma, fazendo uma boa contabilidade, uma boa gerência disso aí, você vai ter essa oportunidade de ter seus créditos de volta. Parabéns. E a boa contabilidade também diminui custo, né? Ela vai aparar as arestas e ajustar o custo, ao que deve ser na realidade. Acho que o importantíssimo é a boa contabilidade, as boas práticas, né? Uhum. E cabe ao empresário estar ali junto, participando, trazendo esse contador próprio. Você está valorizando também esse profissional, né? É certo. Então, doutor Humberto, tem alguma pergunta? Pode fazer. Não? Vê se faz, né? Só faz. Só lembrando, foi um pouco dito aí, mas você falou que não era o escopo da apresentação, mas é importante isso aí também. Porque dá um certo trabalho fazer esses laudos, tudo tal. Mas lembrando que, além desse produto, tem um subproduto que é, pode surgir novas teses, que você não vai pedir direto lá na administração, mas pode gerar novas teses, novas ações judiciais, de coisas que, na hora de você avaliar os laudos, verificar que é injusto, que não tinha sido verificado antes. Então, há outros subprodutos dessas auditorias que não é aquele impacto direto, que também é importante, mas também há outros subprodutos. Então, é bem amplo o escopo. Perfeito. Exatamente, acho que os três falaram certo. Se ficar uma recomendação, né, a recomendação é o empresário fale com o seu contador, com o seu advogado, os advogados falem com o contador das empresas que vocês trabalham, né? E os advogados também, né? E fazer isso com frequência, uma certa frequência, ou todo ano, ou dois anos, três anos, não deixa passar 5 anos. E isso é gestão. Isso vai fazer duas coisas. Você vai apontar a coisa que está pagando a menos, e tem que pagar correto, eu pagar, mas também é erro, né? Olha, você não está para recolhendo aqui, tem um entendimento, você tem que recolher, né? Às vezes não recolhe por não saber, né? Ou está pagando a mais, também é erro, né? É um erro, os dois são complicados. Ou também verificar assim, olha, você tem esse recolhimento, está aqui nesse só normativo, é desse jeito, mas não bate com a lei, né? Isso está sendo injusto, porque tá, a lei não tem exatamente essa interpretação, e somando tudo é um valor que vale a pena ir na justiça, pode-se decidir na justiça, inclusive, né? Como eu disse, um subproduto desse trabalho, né? Não é o escopo do trabalho, mas
esse diagnóstico fiscal da empresa é fundamental, né? Fundamental. Eu acho que a Valéria vem aqui com alguma... Doutor Urdini? Ele está aqui na... Está ok. Oi, Urdini. Bom dia, Humberto, parabéns aí, eu acompanhei à distância todos os nossos companheiros. Você disse bem que fez uma palestra para empresários, né? Não jurídica, não determinando as normas legais, e sim o princípio. Isso é importante nesse conselho que você e o Márcio dirigem, porque as pessoas precisam dessa linguagem simples. E eu anotei a questão da prescrição levantada pelo Márcio e por você. Eu acho que, efetivamente, é uma das importantes decisões de uma eventual reforma tributária. Eu já estou um pouco descrente, não sei se é pela idade, mas com certeza não vamos assisti-la proximamente, embora nós vamos ter o convite aqui de um candidato, que é o Bivar, e ele, não sei a chance que ele terá de vir a ser eleito, ele garante que, no caso dele, ele providenciaria a reforma tributária em 6 meses, nos primeiros 6 meses do seu governo. Eu acho que, quando a gente tem menos chance eleitoral, é mais fácil de prometer. Não vejo essa simplicidade. Mas uma coisa é importante, e a entidade aqui está muito preocupada, é com a questão das vendas de e-commerce por plataformas do exterior que acabam não pagando nenhum imposto, né? E isso acaba gerando uma dificuldade maior. Mas esse é um outro papo para a gente discutir numa outra vez. De qualquer maneira, parabéns, Humberto. Eu acho que nós precisamos dessa simplificação de linguagem, como você fez hoje, para que os nossos associados possam acompanhar alguns direitos, como esse que você levanta, de créditos que nem sempre eles utilizam, né? Mas parabéns, era isso aí. Muito obrigado, Ordin. Eu gostaria de ouvir também o Dr. Márcio, presidente do CODECON, Conselho de Defesa do Contribuinte. Agora sim. Estão me escutando? Estamos. Estão escutando? Alô, tem som aí? Sim, tem som, doutor Márcio. Muito bem, muito obrigado. É que, por sorte, nós temos um outro Márcio aí, meu amigo. Então, quando você fala só Márcio, eu não sei se você está se referindo a ele ou a mim. Então, um abraço a todos, em particular ao meu xará, e muito, muito bonita a sua apresentação, muito útil, parabéns por ela. Você deu um ênfase muito grande ao fato de a sua palestra ser dirigida numa linguagem mais fácil para os empresários. E isso foi reafirmado pelos dois outras pessoas que me antecederam. De fato, o que o empresário precisa não é de uma reforma tributária, mas de uma simplificação tributária. A complexidade não está só nos tributos, ela está principalmente nesse relacionamento com a autoridade fiscal. Lembro aqui, por exemplo, que você, recentemente, como sabe, viu o título Tribunal de Impostos e Taxas, através de uma súmula, criar uma situação e querer equiparar
o juro dos débitos fiscais à taxa Selic, como já vinha fazendo o judiciário há 12 anos, o Supremo Tribunal Federal e mais um pouco mais tarde aqui no Judiciário de São Paulo. Porém, é exatamente isso. Quer dizer, você, quando deve ao Estado, paga pelo menos a taxa Selic. E quando o Estado deve para você, nesses créditos tributários que você disse que é possível ser levantados muitas vezes, não tem juro absolutamente nenhum. Então, essa relação difícil com o Estado, que é fruto de uma hipertrofia do Executivo durante todos esses anos, inclusive de regime militar, e que ainda com uma Constituição nova não se conseguiu absolutamente eliminar todas as mazelas trazidas, e a cultura trazida dessa hipertrofia do Executivo, que fazem uma relação super difícil. É por isso que as entidades como, por exemplo, a Associação Comercial, através de um conselho como uma Câmara como a sua, ou a Federação do Comércio através do Conselho de Assuntos Tributários, o CODECON, e incentivar que se proliferem grupos que discutam esses assuntos em favor do contribuinte, pelo menos para estabelecer uma igualdade de condições entre o contribuinte e o Estado, elas sejam necessárias. A minha manifestação é muito mais com a ideia de parabenizar, te abraçar. Você é um excelente profissional e um conselheiro que nós não podemos perder lá no Conselho de Defesa do Contribuinte. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Márcio. Lá no CODECON, nós representamos as Associações Comerciais de Estado de São Paulo. Eu e o Dr. Odin, né? Eu carrego a mala do Dr. Odin. Dr. Odin. Dr. Odin manda e eu cumpro, né? Como diz, manda e eu obedeço, né? Mas muito obrigado. Tem o Sr. José Demir também. Gostaria de se manifestar. Oi. Oi, está me ouvindo? Estamos ouvindo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer muito o convite, doutor Humberto. Eu fiquei muito lisonjeado com o convite, mas ainda enaltecido com o conteúdo dessa palestra, tá ok? Eu queria só pontuar uma questão que me parece, do meu ponto de vista, uma questão interessante. Quando se fala desse cipoal, né, esse cipoal fiscal e tributário que a gente vive no Brasil, né, coisa que parece que é praticamente insolúvel, né, há décadas, né, as pequenas empresas estão engolfadas, né, nesse cipoal, né. E assim como as grandes empresas, eu reputo, né, que essa palestra que o senhor proferiu é muito voltada aí para as grandes empresas, né. Mas as pequenas empresas, as pequenas e médias empresas também estão engolfadas nesse cipoal e também devem, né, na medida das suas, obviamente, das suas arrecadações, do seu faturamento, recolher impostos a maior, mas nunca vale a pena individualmente para cada uma dessas empresas entrar na justiça. Existe alguma possibilidade de pequenas empresas se consorciarem, né, para entrar na justiça, para requerer, digamos assim, a devolução desses recursos tributários pagos a mais? Existe essa possibilidade? Olha, existe, né? Deixa eu colocar três possibilidades, né? A primeira possibilidade seria uma possibilidade bem limitada, seria de desconsorte ativo. É uma possibilidade limitada, na prática, no limite de cerca de 10 empresas. Existe a possibilidade também do mandato de segurança coletivo, que seria já aí, eu preciso de uma associação dessas empresas, as empresas constituem uma associação,
essa associação em Petra, Manaus e Segurança Coletiva. Ou uma outra possibilidade que existe é seria uma ação civil pública promovida pela entidade. Né? Isso é um pouco mais complicado, é bem mais complicado, mas uma segurança coletiva, por exemplo, ela beneficiaria os associados. Por exemplo, a associação comercial, ela tem seus associados, ela poderia, em determinado tema, ou um sindicato de comércio, né, que integra a FEComércio, propor uma ação, uma segurança coletiva. Eu lembro que, do uma segurança coletiva, do caso concreto, eu lembro que eu não lembro se foi a associação, o sindicato das empresas materiais de construção do Estado de São Paulo, ele impetrou uma vez uma segurança coletiva contra o Estado de São Paulo e obteve sucesso, né? Obteve uma decisão positiva. E aí cada um dos associados vai liquidar individualmente o seu crédito, né? E há a possibilidade, aí já é um pouco bem mais complicado, tem que ser previsto estatuto, tem que ter uma série de requisitos e tal, mas dentro de um certo escopo estreito, mas é possível uma ação civil pública, não impetrada necessariamente, não proposta necessariamente pelo Ministério Público, mas pela entidade privada. Isso é bem raro, eu vi poucas vezes por entidade privada, e é possível. A discussão que se tem é que se essas ações coletivas poderiam ser propostas por questões tributárias, né? Tendo a questão tributária como matéria de fundo. Porque a questão tributária, em princípio, ela é um direito disponível. Então, isso seria só abarcaria de direitos indisponíveis. Mas isso é uma questão teórica. É uma questão que, eu diria assim, em princípio é possível, na prática tem suas dificuldades, mas não é impossível. Eu cito o exemplo do Manaus Segurança Coletiva, impetrado pelo sindicato, acho que Sincomaco, né? Foi, né? O Sincomaco que impetrou há um tempo atrás, há uns anos atrás, quatro anos atrás, e obteve sucesso. Enfim, foi acolhido. Normal, foi conhecido. Né? Então, acho que é isso. É um caminho interessante. Está ok. Agradeço a resposta, doutor. Está ok. A doutora Valdete, né, doutor Márcio? A doutora Valdete não pode deixar de manifestar. Valdete, por favor. Som. Abre o microfone, Valdete. Aí, agora sim. Alô. Oi. Bom dia a todos. Bom dia. Eu realmente estou um pouco distante hoje de São Paulo. Eu não ia me manifestar, mas por provocação não estou me contendo e vou falar um pouco. Bom, primeiro queria parabenizar o doutor Humberto pela palestra. Eu acho que a palestra dele faz a gente refletir muito mais do que a questão da recuperação dos créditos que os contribuintes têm. Eu estava aqui imaginando, eu até escrevi alguma coisa aí no chat, eu vejo que o contribuinte brasileiro, ele é igual um paciente que precisa cuidar da saúde dele. Né? No caso, tem que cuidar da questão tributária como se fosse um item de saúde da empresa. Então, ele tem que ficar o tempo todo atento aos seus direitos, e porque a partir do momento que ele cuida desse lado tributário da empresa dele, ele pode estar viabilizando a manutenção e a existência da empresa como um negócio econômico. Quando a gente fala dessas recuperações e vários assuntos aqui foram apontados, como, por exemplo, essa questão da prescrição, isso aqui, antes de reivindicar qualquer coisa, de diminuição de prazo, doutor Márcio Contábil, a
a gente precisa se preocupar um pouco com a questão da diferença entre prescrição e decadência. A gente não pode só pensar em diminuir o prazo do fisco confirmar os lançamentos do contribuinte, mas também temos que nos preocupar com o tempo que o contribuinte vai ter para reivindicar os seus direitos, caso ele não o faça em momento oportuno. Portanto, quando se fala em prescrição, também precisamos preocupar com o prazo que o fisco tem de exigir do contribuinte lançamentos que o fisco entenda que é devido. Porque se a gente diminui o prazo do fisco, fatalmente vamos diminuir o prazo da busca dos direitos não aproveitado em um momento oportuno pelos próprios contribuintes. Então, eu acho que é uma matéria um pouco complexa e tem que se analisar os prós e os contras, doutor Roberto Ordini, antes de colocar as entidades em busca de um equilíbrio aí, uma mudança na legislação que trate tanto da decadência como da prescrição dos direitos dos contribuintes. Isso é só um detalhe que eu queria chamar a atenção, eu acho que tem que ser bem estudada essa questão. Por outro lado, a palestra do doutor Humberto também mostra uma coisa que se discute muito hoje em dia quando se fala em reforma tributária, né? Nós estamos vendo que é impossível achar que uma reforma tributária vai diminuir contencioso tributário, né? O contencioso tributário nem sempre é um problema para o contribuinte. Não, o contencioso tributário muitas vezes é a via de buscar o direito do contribuinte. Aquele direito que a interpretação do fisco não lhe dá de imediato. Então, o contencioso tem que existir e vai existir, seja qual for o sistema constitucional tributário vigente no país. Nós temos aí, como já foi dito aí várias vezes, nós temos interpretações do fisco que divergem, da grande maioria das vezes, da interpretação do contribuinte, mesmo que haja, como o doutor Humberto salientou, todas aquelas pastas. Você tem laudo técnico, você tem interpretações de especialista, e mesmo assim há uma resistência por parte da fazenda, das fazendas estaduais, municipais e federais, em relação em admitir e entender aquele direito do contribuinte que só o judiciário, em via final, consegue contemplar. O doutor Márcio Codecon, meu presidente lá do CODECOM, também falou da questão dos juros aqui do Estado de São Paulo, a reforma da súmula do TITI. Veja quanto tempo, né, a administração ficou insistindo em cobrar uma taxa de juros diferente na sua formação da formação da Selic. E, no entanto, nós tivemos agora a coragem dessa nova administração do TITI, novo presidente, junto com o secretário da Fazenda, de fazer uma alteração na súmula. Mas ainda nós temos todo o resto da administração para assumir esta nova mudança dessa súmula, e mesmo nas cobranças administrativas nós temos ainda um longo caminho para percorrer para sanar essa injustiça que estava sendo feita com o contribuinte aqui no Estado de São Paulo. Já andamos, mas ela ainda não está definitiva, não está completa. Então, eu vejo que a palestra do doutor Humberto hoje chama atenção para um monte de detalhes que a gente vem discutindo. Não só a reforma tributária, como se pleiteia mais do que a reforma tributária, o que nós precisamos é de simplificação, como o doutor Márcio falou, só que a simplificação também não pode vir apenas para facilitar o cumprimento das obrigações acessórias e principais dos contribuintes.
nós precisamos ter um pouco mais de segurança jurídica na questão das regras que se impõem. Hoje em dia, falando em matéria, por exemplo, de PIS/COFINS, eu fui conselheira do CARF e julguei muito essa questão de insumos no PIS/COFINS, vai muito além da questão da simplificação das obrigações acessórias. Vai também na questão de que, meu Deus, hoje você tem uma legislação do PIS/COFINS que o fisco só admite o crédito que tiver expresso lá na legislação. Aí, quando está lá expresso, de repente eles fazem uma modificação na legislação colocando lá regras gerais, esquecendo das regras específicas, que se sobrepõem às regras gerais. Aí essa alteração acaba trazendo uma série de problemas na questão da interpretação e no cumprimento das obrigações, que em vez de simplificar, acaba se complicando em razão disso. Nós estamos vivendo hoje em dia, que um amigo meu está chamando, uma verdadeira arquitetura legislativa, um problema seríssimo de técnica legislativa em matéria tributária, criando não simplificação, nem criando simplicidade de interpretação, mas uma confusão muito grande. Haja visto a questão do... Vou dar um exemplo bem atual, que foi a redução da alíquota do PIS/COFINS sobre o óleo diesel. Esses combustíveis, o crédito já estava expresso lá na legislação, aí por uma alteração feita aí no passado, criando uma regra geral que quando tivermos um insumo com alíquota zero ou não incidente, não gera crédito, e aí o nosso legislativo primeiro reduz a alíquota do PIS/COFINS a zero dos combustíveis através de uma lei complementar, depois retira o direito a esse crédito através de uma medida provisória e depois restabelece esse crédito através de uma lei complementar. Quer dizer, o governo nem precisava de lei complementar para reduzir a alíquota do PIS/COFINS sobre, por exemplo, o óleo diesel. Muito menos precisava lei complementar, medida provisória, revogando esse direito ao crédito que já está lá nas leis que criaram o PIS/COFINS. Enfim, nós estamos vivendo novos problemas e como na vida da gente, cada cidadão tem os seus problemas pessoais de saúde e que precisam ser sempre apreciados e cuidados por médicos, né? Tanto preventivamente como de forma corretiva. Eu vejo o contribuinte brasileiro estando nesse estado, com vários problemas e que precisam de vários profissionais para restabelecer a sua saúde, até econômica, como a sua saúde de sobrevivência futura. Portanto, a palestra do Dr. Humberto foi extremamente importante para mexer com a mente de todos nós a respeito desse assunto e ficarmos mais bem preparados quando a gente ficar ouvindo aí propostas de reforma tributária, propostas de mexidas na legislação, principalmente na questão de estrutura constitucional tributária. E não pode ser uma proposta que fica remetendo todas as regras depois para a lei complementar, porque nós sabemos que a lei complementar ela é menos rígida do que o texto da Constituição, então nós ficamos aí à mercê de mais desrespeito aos contribuintes. Então, mais uma vez, aqui para finalizar, parabéns, doutor Humberto, e eu não podia deixar de salientar o quanto foi importante a sua palestra para a gente refletir sobre todos os assuntos que a sua palestra trouxe como consequência. Mais uma vez, parabéns e obrigado pela oportunidade de me manifestar. Obrigado pela participação, doutora Valéria. Agora, eu acho que já podemos encerrar, né? E queria agradecer a atenção de todos, em especial daqueles que se manifestaram. Dr. Márcio, Dr. Ordini, Dr. Márcio de novo,
e os presentes aqui. E muito obrigado. Estou por encerrada a palestra.